Christmas in the Books está de volta e esta é a minha TBR. Eu vou deixar na descrição os links da apresentação deste projeto, criado pela Isa e pela Tita. Árvore de Natal. Um livro que tenha as letras Natal. Eu fiz um bocadinho de batota, só um bocadinho. O livro é o Herland. Tu só vês isto na capa, mas na lombada ele diz... Isto focar, Her Land and the Yellow Wallpaper, e com isto tudo ele diz Natal. Eu vou ler o Her Land da Charlotte Perkins. Depois, 2. Prendas Natal, um livro que oferecerias a alguém. O The Secret History da Donna Tartt. Tem vibes de thriller. O livro que li da Donna Tartt gostei. Seria um livro que eu ofereceria a alguém. Bolinhas. Um livro que tenha as cores da tua árvore de Natal. Neste momento, nós não fazemos árvore de Natal cá em casa, mas normalmente as decorações que punhamos na árvore de Natal eram bonecos de madeira, em que a cor predominante era o vermelho ou o verde. Por isso, para este é o único que eu tenho duas opções, porque há aqui um livro que eu quero muito ler. Portanto, que não é este. O primeiro é O Cogumelo Vermelho, do H.G. Wells, que é um conto, e o outro livro que tem todas as coisas relacionadas com Natal, Hogfather, do Terry Pratchett, que é o 20º livro da série Discworld, o 4º livro da série... da subsérie relacionada com a morte. E é isso mesmo que vocês estão a pensar. A morte vai substituir o Hogfather. O Hogfather é o equivalente ao nosso Pai Natal. E desastres vão acontecer. E é Hogfather, eu acabei de perceber. Vocês conseguem ver aqui na ilustração. Quem está a levar o trenó são porcos. Hogs. Porcos. Pai dos porcos. Ok. Acabei de perceber o título do livro. Amazing. Eu quero muito ler este livro. Não sei se é perceptível. 4. Sinos. Livro que se passa no Natal ou no Inverno. Eu não tenho muitos livros que eu tenha certeza que se passam no Inverno ou no Natal. Por isso fiz batata. E escolhi este. The Winter People, da Jennifer Mais uma vez, esqueci-me de ver o nome da senhora. Shame on me. Pronto. The Winter People. Que é um livro de terror. Ou pelo menos tem lives de terror. 5. Candy Cane. Um livro que te aqueça ao coração. Eu podia ter escolhido o Hogfather para este, mas eu escolhi um livro que não vai, não deve aquecer o coração de muitas pessoas, mas... Mas pronto, é o Needful Things, do Stephen King. Porque eu estou super entusiasmada com este livro e eu gosto muito da escrita do Stephen King. E este livro está para ser lido desde 2013, portanto está na altura de o ler. E eu estou tão entusiasmada que isto aquece-me o coração. A perspectiva de ler este livro aquece-me o coração. Depois, Fitas, o 25º livro da tua estante. Ora, eu contei os livros que estavam neste sítio em específico, porque eu queria um livro que não fosse muito grande. E o livro que saiu, que é o penúltimo livro daquela fila, é o que o Coração Duplo, do Marcel Schwab. Eu tenho aqui o volume 1 e o volume 2, porque eu, quando ler o volume 1, quero ler o volume 2. E pronto. Foi este. Os livrinhos que saíram. 7º. Livro, Luzinhas de Natal. Livro de um autor que nunca leste. É desta que eu vou ler este livro. The God of Small Things, da Arundhati Roy. E eu já falei sobre este livro várias vezes. Outra possibilidade
É ali um livro do Bernard Cornwell, mas eu estou mais entusiasmada para ler este livro do que propriamente ler Bernard Cornwell. Por isso, penso que vão ser estes os livros que eu vou ler. Aqui estão eles em toda a sua glória. Já leram algum destes livros? Também vão participar neste Maratona de Natal? Digam-me nos comentários. Ah, muito importante, que eu esqueci de dizer. Quando é que é esta maratona? Eu quando publicar isto, quando publicar esta TBR, a maratona já começou. A maratona começa a dia 24 de novembro e estende-se até 4 de janeiro, salvo erro. Portanto, dá perfeitamente para ler estes livrinhos todos, que são supostamente 7, mas eu tenho 8. Não, eu tenho 9. Vamos ver como é que corre. Digam-me nos comentários se também vão participar e até o próximo vídeo.